uma das referências quando se fala em centroavante dos anos 90. Um italiano de muita raça, força física e, claro, muita qualidade técnica e um faro de gols apurado. O Vialli foi um atacante que qualquer segundo de bobeira, ele achava um espacinho para marcar. Virou ídolo de absolutamente todos os clubes por onde jogou. Um cara que jogava com coração e amor ao que fazia. Infelizmente, ainda nesse ano, ele acabou nos deixando, mas deixou também um legado enorme numa carreira extremamente vitoriosa. Portanto, hoje, a história é dele, Gianluca Vialli. Gianluca Vialli nasceu no dia 9 de julho de 1964, em Cremone, na Itália. Ao contrário da maioria dos jogadores, o Vialli veio de uma família com boas condições financeiras. Ele foi o quinto e último filho, e viveu confortavelmente na sua infância na propriedade dos seus pais. Até que aos 16 anos, ele saiu de casa para tentar realizar seu sonho de se tornar um jogador de futebol profissional. E só um ano depois, na temporada de 1980-1981, o Gianluca Vialli conseguiu seu primeiro contrato com o clube da sua cidade, a Cremonese. Foram apenas duas aparições nesse ano de estreia, no time que jogava a Série C da Itália. Já na temporada de 1981 e 1982, a Cremonese, que havia conseguido subir de divisão, disputou a Série B do campeonato italiano. O clube terminou sua participação em 11º lugar e não conseguiu acesso para jogar a elite. Apesar disso, ainda jovem ponta na época, já mostrava evolução e ter muito talento com um futuro promissor. Na temporada seguinte, seguiu no clube, que novamente não conseguiu subir. Mas, nesse ano, Vialli realmente desencantou como centroavante e passou a ser muito mais acionado na fase ofensiva, virando a grande referência do time dentro da área para os seus companheiros. Em 1983-84, a Cremonese não conseguiu mais segurar o jogador, e então Vialli acabou negociado ao final da temporada. Mas, antes disso, ele jogou muito bem, tanto que foi o artilheiro do time, e mais do que isso, foi embora após finalmente ser fundamental na campanha do acesso à primeira divisão do time de Cremone. Sendo assim, com a camisa da equipe, sua primeira como profissional, foram 113 jogos e 25 gols marcados. No verão de 1984, Vialli acertou sua transferência à Sampdoria. Curiosamente, sua estreia foi justamente contra sua ex-equipe. Ele só marcou pela primeira vez 3 meses depois, e aos poucos foi se firmando no time da Samp, que por sua vez conseguiu uma ótima campanha no campeonato italiano, terminando na 4ª colocação. Além disso, não passou essa temporada em branco, em uma época muito nivelada, conseguiu um troféu gigante dentro da terra da bota, que foi, no caso, a Copa da Itália. Na decisão, o Vialli marcou no segundo jogo, na vitória da Sampdoria por 2-1 diante do Milan. E além do gol na final, sua primeira temporada chamou muito a atenção. Ele fechou com 41 jogos e 9 gols marcados. As boas performances levaram o jogador à seleção italiana. Ele debutou na Squadra Azzurra ainda em 1985, quando tinha apenas 21 anos de idade. Foi no amistoso contra a Polônia, no qual a Itália perdeu de 1 a 0. O treinador Enzo Berzotti foi quem o convocou pela primeira vez. Ainda alternando sua posição no campo entre ponteiro e centroavante, o Vialli seguiu na Sampdoria. E pela conquista da Copa da Itália, o clube teve o privilégio de jogar uma competição internacional, que foi a Recopa Europeia. Entretanto, não foi longe. Conseguiu ir bem novamente na Copa da Itália, porém acabou batendo na trave e ficando com o vice-campeonato. Ainda muito jovem, teve oportunidade de jogar a Eurocopa Sub-21. Desandou a fazer gols no torneio. Nas 6 partidas da Itália, o Vialli marcou 4 vezes, foi o artilheiro da competição e ainda ajudou a sua seleção a chegar até a final. Mas depois de 2 resultados iguais, de 2-1, 1 a favor e 1 contra a Espanha, a disputa, logicamente, foi para a marca da Cal, e então os espanhóis foram mais competentes e venceram por 3-0, deixando a Itália com o vice. Além da Euro Juvenil, o Vialli teve o privilégio de disputar a sua primeira Copa do Mundo. Foi reserva, mas como um 12º jogador, entrou em todos os jogos da Itália no Mundial, incluindo o de oitavas de final, no qual os italianos perderam de 2-0 da França e deram adeus àquela Copa do Mundo que foi disputada no México. Para a temporada de 1986-1987,
seguiu desfilando um bom futebol com a camisa da Sampdoria e, juntamente de Roberto Mancini, formou uma das maiores duplas de ataque da história do clube e também da Série A italiana. Eles ficaram conhecidos como os Gêmeos do Gol. A Sampdoria não ganhou taças e teve na quinta colocação do Calcio sua melhor campanha. O Vialli foi vice-artilheiro da competição naquele ano. Ele disputou 33 jogos e balançou as redes 16 vezes nessa temporada. Em 1987-88, a Sampdoria terminou o campeonato italiano em quarto lugar, ficou atrás somente das potências Milan, Napoli e Roma. Mas, assim como 84-85, o clube copou dentro do cenário local e ganhou a grande Copa da Itália. Decisivo, o Vialli marcou no jogo de ida contra Torino, que terminou 2-0 para a Samp. Na volta, uma derrota por 2-1 não atrapalhou o clube Blucerchiati a levantar o troféu. Com a grande fase, o assédio dos gigantes da Itália acerca do futebol do jovem era natural, e o Vialli chegou até a recusar uma proposta do Milan para seguir jogando na Samp. Quando a temporada nos clubes chegou ao fim, o jogador disputou a edição de 1988 da Eurocopa com a seleção italiana, a primeira e a única da sua carreira, inclusive. Titular absoluto, marcou na vitória contra a Espanha por 1-0 e deu assistência contra a Dinamarca na vitória por 2-0. Na semifinal, passou em branco e os italianos foram batidos pela União Soviética e, consequentemente, eliminados dessa Euro. Mesmo com essa decepção coletiva, o jogador ainda entrou na seleção de 11 melhores daquela competição. Na temporada de 1988 e 1989, a Sampdoria marcou os vices tanto da Recopa Europeia, quando perdeu do time do Barcelona na final por 2-0, quanto da Supercopa Italiana, quando perdeu do Milan de 3-1. E o único gol da Samp nesse jogo foi marcado justamente pelo Vialli. No italiano, o time se manteve muito regular e foi o quinto colocado. E a temporada não ficou sem conquistas, pois a Sampdoria ganhou mais uma vez a Copa da Itália, a terceira já da carreira do Vialli. Na final, perdeu do Napoli por 1-0 no jogo de ida, mas passou o carro na volta e venceu por 4-0, com direito a gol do artilheiro nessa goleada que abriu o caminho para a conquista. O Vialli foi o goleador máximo da competição com 13 gols. E ao todo nessa temporada foram 52 partidas e 33 gols marcados pelo Vialli. Em 1989-1990, o entrosado e excelente time da Sampdoria desfrutou de grandes resultados mais uma vez. Apesar do vice da Supercopa Italiana, a temporada novamente foi muito regular e foi coroada com o título da Recopa Europeia. Na decisão, o clube venceu o Anderlecht da Bélgica por 2-0 na prorrogação. Ambos os tentos foram anotados pelo Vialli, que além desses gols, marcou mais 5 ao longo do torneio e foi o goleador máximo com 7. Grandes exibições que levaram o centroavante a mais uma Copa do Mundo quando essa temporada chegou ao fim. Dessa vez, jogando em casa e com todo o peso da sua camisa e tradição, a Itália era uma das seleções cotadas a vencer aquele Mundial. No entanto, os comandados de Azeglio Vicini caíram na semifinal nos pênaltis contra a Argentina de Maradona. O Vialli foi titular nesse jogo e permaneceu em campo por 70 minutos. Após recusar a proposta do Milan no verão de 88, o jogador fez uma promessa de só deixar a Samp depois de conseguir um Scudetto. E ele veio na temporada de 1990 e 91. Ao lado de seu inseparável companheiro Roberto Mancini, o Vialli foi figura decisiva para esse grande título italiano da Sampdoria, e único até hoje. O centroavante foi impecável e marcou gols decisivos, 19 ao todo, fazendo dele o artilheiro desse Calcio. Os Blucerchiati terminaram com 51 pontos contra 46 do ótimo Milan. Ainda com muito gás, a Sampdoria teve fôlego para chegar à final da Copa da Itália e também disputou a Supercopa da UEFA. Em ambas perdeu, para Roma e Milan respectivamente. O Vialli foi a campo em 38 jogos na temporada, nos quais ele marcou 23 gols. Aproveitando a fase espetacular até os dias atuais, os melhores anos da história da Sampdoria, o clube, claro, queria mais. Começou a deslumbrar sonhos ainda maiores, como vencer a Liga dos Campeões. Conseguiu fazer uma campanha histórica, onde chegou até a grande final, para encarar o Dream Team do Barcelona. Os comandados de Johan Cruyff venceram aquela decisão por 1-0, com gol de falta marcado por Ronald Koeman. Apesar da frustração gigantesca, a temporada ainda contou com ótimas campanhas em outras competições,
como no italiano e na Copa da Itália. Mas de taça mesmo foi só na Supercopa Italiana, onde a Samp derrotou a Roma por 1-0, gol dessa vez de Mantini. Quando a temporada chegou ao fim, o Viale finalmente deixou a Samp para defender as cores da Juventus. Pelo clube onde mais atuou foram 328 jogos, 141 gols, 6 títulos conquistados e uma idolatria simplesmente enorme. E foi também em 1992 a última aparição do Viale com a camisa da Itália. Apesar de ainda ter apenas 28 anos e estar entre os melhores atacantes do país, o jogador não foi mais convocado para a seleção depois de um jogo de eliminatórias da Euro contra a Malta. Uma vitória por 2-1, em que ele esteve em campo durante os 90 minutos e marcou um dos gols desse triunfo. Sendo assim, com a camisa do seu país, foram 59 partidas e 16 gols marcados. 16,5 milhões de euros e mais 4 jogadores foi o que a Juventus teve de desembolsar para contar com os gols do artilheiro. E logo na primeira temporada em Turim, ele ajudou a Vecchia Signora a ser semifinalista da Copa da Itália e terminar o campeonato italiano em quarto lugar. A conquista foi da Copa da UEFA. Na decisão, a Juventus encarou o Borussia Dortmund da Alemanha e venceu os dois jogos, por 3-0 e 3-1. Dominou o confronto, que representou o primeiro título do Viale com a camisa Bianconeri. Na temporada, o atacante foi a campo em 49 oportunidades e marcou 13 vezes. Seguiu na Juve para 1993 e 1994, e já sob as ordens de Giovanni Trapattoni, acabou se machucando com frequência na temporada, além de ser muitas vezes sacrificado para ajudar na marcação, o que fazia com que o atacante perdesse seu poder de fogo muitas vezes. A Juve ficou sem taças, tendo como melhor campanha o vice-campeonato italiano. Com a queda de desempenho, o Viale disputou só 12 jogos e marcou 4 gols. E agora, sob o comando de Marcello Lippi, o artilheiro voltou a viver dias de glórias em Turim. Escalado como referência do ataque, voltou a ter bons números e boas atuações. Na Copa da UEFA, derrota para o emergente Parma na final por 2-1 no placar agregado. Já no cenário doméstico, a Juve levou tudo. Ganhou a Copa da Itália, a quarta da carreira do Viale, e ganhou o Scudetto, o segundo do atacante. Em ambos os torneios, deu troco para cima do Parma. O Viale somou 46 jogos e 22 gols marcados nessa temporada. A temporada de 1995 e 1996 foi a última do atacante vestindo preto e branco da Juventus. Com a saída de Roberto Baggio, se tornou o principal responsável, junto com Del Piero, por marcar os gols da Juve. Na final da Supercopa Italiana, ele deixou sua marca, na vitória por 1-0 diante do Parma, e consequentemente já começou a temporada com o pé direito, garantindo esse troféu para o seu clube. Além do gol, o Viale ergueu o troféu e foi eleito o melhor jogador daquela final. Mas, obviamente, o que marcou essa temporada foi a conquista da grande Liga dos Campeões, que foi contra o Ajax da Holanda, que era o atual campeão. Na decisão, empate por 1-1 e vitória Bianconeri nos pênaltis por 4-2. Maior título coletivo da carreira do atacante, que se despediu da Juve justamente nessa temporada, após ter o privilégio de erguer a orelhuda. Em Turim, foram 145 aparições, 53 bolas nas redes e 5 títulos conquistados. O futebol inglês foi o novo desafio da carreira do Viale. Ele assinou contrato com o Chelsea. O clube terminou a Premier League em sexto lugar e na Copa da Inglaterra conseguiu o troféu da temporada. O novo time do italiano bateu o Middlesbrough na decisão por 2-0. Primeira taça na Terra da Rainha numa boa temporada de estreia, onde o jogador mostrou que ainda tinha muita lenha para queimar. Jogou 34 partidas e marcou 11 vezes. Na temporada seguinte, com a saída de Rudi Gullit, com quem não tinha bom relacionamento, o Viale acumulou as funções de jogador e treinador do clube. O Chelsea, mesmo sem os investimentos milionários, fez uma excelente temporada. O clube foi o quarto colocado na Premier, vice na Supercopa da Inglaterra, mas ainda assim ganhou títulos. Venceu a Copa da Liga Inglesa e venceu também a Recopa Europeia. O Viale não marcou, mas seu time bateu o Stuttgart, da Alemanha, na final pela contagem mínima, numa temporada muito vitoriosa para o então jogador-treinador. Foram 34 jogos e 19 gols marcados. Logo no início da temporada de 98-99, o Chelsea derrotou o favorito Real Madrid
para conquistar a Supercopa da UEFA. Vitória por 1-0 que garantiu esse troféu, o primeiro e único da temporada, que quando chegou o fim, o Viale decidiu colocar um ponto final à sua carreira como futebolista e continuou apenas como treinador. Defendendo o Chelsea, ele somou 88 aparições com 40 gols marcados e 4 títulos conquistados. Jogando por clubes em 19 anos de carreira profissional, Gianluca Viale disputou 674 partidas, marcou 259 gols e ganhou 15 títulos coletivos. Para 1999-2000, o Viale seguiu na função apenas de treinador dos Blues e seguiu vencendo. Dessa vez, o Chelsea ganhou a Copa da Inglaterra, o primeiro troféu como apenas técnico da carreira do italiano. Continuou no clube londrino para 2000 e 2001. Chegou a vencer a Supercopa da Inglaterra, o torneio que abre a temporada, e com apenas 6 partidas, deixou o Chelsea. Em 2001 e 2002, aceitou a proposta do Watford para ser o treinador do clube. Conseguiu fazer uma campanha mediana na Premier, terminando em 14º lugar na tabela de classificação. Após alguns anos de inatividade, em 2020, assumiu o cargo de embaixador italiano na Eurocopa, juntamente com Francesco Totti. Então, um ano depois, fez parte da comissão técnica italiana na disputa da Euro, e foi o braço direito do seu antigo companheiro e amigo Roberto Mancini, e eles conseguiram conduzir a Esquadra Azzurra para aquele grande título continental. Em 2021, o Viale recebeu o diagnóstico de ter câncer de pâncreas, e em 6 de janeiro de 2023, já bastante debilitado em decorrência da doença, o ex-jogador acabou, infelizmente, falecendo. Como você pode ver, o Viale foi um homem de área com muito recurso na hora de finalizar, e era capaz de fazer gols de todas as maneiras possíveis. Ele ganhou praticamente tudo que um jogador pode querer no futebol europeu. Entrou para a história de Cremonese, Sampdoria, Juventus e Chelsea. Um cara fiel aos poucos clubes em que jogou e que deixou um legado enorme a todos nós, amantes e apaixonados por futebol. Esse, portanto, foi o grande Gianluca Viale. A você que me assistiu até aqui, só tenho te agradecer e pedir que você compartilhe esse canal com seus amigos, que semana que vem tem mais, então até a próxima e falou!